Deus vai operar maravilhas aqui neste santo lugar. Não importa o seu problema, basta você confiar. Esqueça de tudo agora, ligue seu pensamento no céu. Jesus vai resolver seu problema pelo poder de Deus. Para Deus não existe problema difícil. Para Deus não existe problema sem solução. Ele quer restaurar sua voz e encher de gozo o seu coração. Seu problema parece tão grande que os homens já lhe disseram não, mas agora Jesus lhe diz sim, desafiando a desilusão. Ponha nele a sua esperança e confia no teu grande poder. Seja lá qual for o seu problema, Jesus hoje vai resolver. Deus, não existe problema difícil. Para Deus, não existe problema sem solução.